1973, né? Ela surgiu pela iniciativa, né, do seu Luiz Alves, né, que tinha uma distribuidora, né, que é a Farma Livros, né? Ele até sempre conta essa história, que é uma história muito bonita. E em 73, né, a Global começa a funcionar. E no começo a editora ela tinha uma concentração bastante grande na publicação de obras de cunho político, né? Ela foi uma editora que investiu muito nessa área, né? E aí, a certa altura da sua história, nos anos 80, ela mergulhou nesse campo no qual ela se tornou um grande expoente, que é o campo da literatura em língua portuguesa, né? Tanto na literatura, né, brasileira quanto na literatura portuguesa. Ela começou a investir, né, em autores, montou coleções que hoje são bastante conhecidas do público leitor, como as coleções Melhores Poemas, Melhores Contos e Melhores Crônicas. Começou a trazer, né, para o seu catálogo autores, né, como João Carlos Marinho, Inácio Loyola Brandão, Marina Colasanti, Ana Maria Machado. Depois vieram Câmara Cascudo, Gilberto Freire, Marcos Rey. Bom, eles têm digamos, tem um time bastante selecionado, um time de peso que hoje, né, integra o catálogo, né? Olha, é até uma história. O seu Luiz sabe contar isso, né? Como dono de toda essa história magnífica da editora, ele sabe contar isso melhor que eu. O que ele já comentou, né, é que quando ele pensou no nome, estava muito em voga essa ideia da aldeia global, né? De que nós, pensamento global, que nós vivemos num mundo conectado, né? É interessante pensar isso, né? Que essa ideia ela moveu, né, o seu Luiz ao dar o nome da editora. E hoje, né, a gente volta a isso, né? Nós vivemos num mundo conectado. Essa noção de globalidade, né, ela está muito presente, né, no nosso cotidiano. Por exemplo, né, no campo da história, por exemplo, hoje existe um retorno da história global, né, que é você pensar os fenômenos históricos do ponto de vista global, né? Que nada acontece, digamos, de forma isolada. Tudo tem uma conexão, está de alguma forma relacionado a outros acontecimentos e a um contexto mais amplo. Interessante pensar essa ideia que nesse momento que a gente está aqui gravando tendo esse papo, essa ideia da noção do mundo global, ela está de volta. A casa, né, aqui né, onde fica a Global, ela pertenceu, né, ao arquiteto Ramos de Azevedo e foi por ele projetada. É um lugar assim fantástico, assim, né, para se estar. Assim, você tem aqui, nós estamos a coisas que eu acho assim, nós devemos estar a 1,5 km da Praça da Sé, né? Nós estamos muito perto também, muito próximo, de certa forma, da Avenida Paulista. E então a gente está cercado aqui de prédios, né? Mas aqui, a Editora Global, né, esse casarão, é um oásis, né, no meio dessa selva de aço, assim, né? Aqui há um jardim, né, maravilhoso, né, onde a gente escuta, a certa altura do dia e da manhã e da tarde, a gente escuta o canto de passarinhos. Há uma coifa, né, onde eram criadas orquídeas, né, pelo Ramos de Azevedo. É um lugar de fato assim que tem muito a ver com a, eu acho que tem muito a ver com a própria história mesmo da Global e a composição do catálogo, né, por ser uma editora
que valoriza a cultura brasileira, eu acho que faz todo sentido a sede da Global estar aqui nesse casarão, né, tombado pelo patrimônio histórico da cidade de São Paulo. Faz todo sentido, né, a Casa da Literatura Brasileira estar aqui, fincada aqui nesse paraíso aqui dos livros e das árvores. O trabalho editorial da Global é um trabalho assim que procura apresentar os autores, né, brasileiros de uma forma o mais próxima possível do público leitor. Então, na medida, por exemplo, em que a Global começou a publicar a obra, por exemplo, recente, né, isso é mais recente, do José Lins do Rego, né, viu-se a necessidade de reapresentá-lo de uma nova forma, né? Assim, então, esse é um desafio muito grande, né? Porque os trabalhos das editoras anteriores sempre são trabalhos bem realizados, né? As edições anteriores dos Elis do Rego têm ilustração do Santa Rosa, né? Então, como é que a gente vai super? Como é que a gente vai mostrar alguma coisa diferente? Então, né? A direção editorial pensou, né, bastante como fazer isso e chegou-se a uma solução que eu achei que ficou fantástica, né, que foi chamado o Maurício Negro, que é um ilustrador e designer gráfico de mão cheia, e ele fez né, tá fazendo essas capas dos livros dos Zé Lins do Rego, né, com ilustrações, né, e deu um colorido para a coleção que ficou muito interessante. Da mesma forma, né, como enfrentar o desafio de publicar o Guimarães Rosa, como fazer isso, né? Como, né, esse ter essa é uma missão, né? Publicar um autor como Rosa é assim, nossa, realmente é uma pedra para se quebrar todos os meses, né? E aí a gente também, né, a editora também teve esse feeling, né, essa percepção de que uma forma interessante de reapresentar o Rosa seria colocando fotos, né? E fotos de quem, né? Então, fotos do chegou no nome do Araquém Alcântara, né? Um grande fotógrafo, né? Da natureza brasileira. Então, os livros do Guimarães Rosa, né? Eles estão saindo, né? A parte adulta, né, da obra dele está saindo com as fotos do Araquém Alcântara. E algo que a Global sempre prima, e isso é uma coisa bastante reconhecida, né, pelo público leitor, é pela questão do estabelecimento de texto, né? Isso é uma coisa assim que é realmente uma preocupação constante da editora em pensar, né, qual edição seguir, né, o que que em respeitar o texto do autor, né? Aqui a gente tem sempre essa preocupação, né, de manter o texto da forma como o autor, então, como o autor quis. Então, muitas vezes o que se faz aqui, a gente consulta, né, ou críticos literários, professores, né, da universidade, que são especialistas nesses autores, para que eles deem uma consultoria no sentido de apontar, né, qual texto considerar, né, e até tirar dúvidas, né, porque no processo editorial, né, sempre estão surgindo dúvidas, então a gente sempre recorre a especialistas nos autores. Isso é uma coisa que eu vejo como um diferencial, né, um respeito que a editora tem pelo texto do autor, que é uma coisa muito reconhecida pelo público leitor. Olha, quando, né, a Global ela tem uma linha editorial, né, muito assim, que eu entendo como muito coerente, né? Digamos que ela concentra as suas atenções na publicação, né, dos textos, né, fundamentais dos escritores, né? Então, é claro assim que a editora está sempre em busca, né, está sempre procurando, né, no, novos autores, procurando, né, está ligada assim a movimentos literários, né? Está participando das feiras, e acho que um termômetro, né, que a editora tem, que é algo que é muito ativo aqui, é a divulgação das escolas, né? A editora ela tem uma equipe de divulgadores, que visitam escolas, que visitam secretarias,
que tem uma equipe também de vendedores muito ativos que estão sempre visitando as livrarias, né? Não só no estado de São Paulo, mas em outros estados. E a gente, periodicamente, né, uma vez por mês, pelo menos, nós juntamos, né, o editorial e a parte do chamado, né, do comercial, né, e marketing, e a gente fica trocando figurinhas, né? Então, a gente, né, eles, né, o comercial nos transmite o que que o público das livrarias está dizendo, os divulgadores também nos transmitem, né, nos dão esse retorno sobre os livros. Então, é um trabalho editorial, ele não é um trabalho feito de forma assim solitária no andar do editorial, ele está sempre de ouvido aberto para o que, né, os leitores, né, estão considerando. É claro que, né, existe uma linha, existe um planejamento, né, mas é importante que, né, eu acho que uma das coisas que a editora tem sedimentado esse caminho, né, de sucesso é exatamente essa abertura, né, para ouvir o seu público leitor e o mercado editorial de uma forma também. A Global, né, hoje ela já há alguns anos ela se consolidou como um grupo editorial, né, o Grupo Editorial Global, que é formado pela Global, né, que digamos seria a nave mãe, né, que se concentra eminentemente, né, na publicação de livros de literatura em língua portuguesa, né, o melhor da literatura brasileira, literatura portuguesa. A editora Gaia, por sua vez, ela se concentra no outro, digamos, no outro campo, que é o campo de é um campo que eu chamo assim de livros relacionados de uma forma geral ao bem-estar. Então, a Gaia tem livros da área de saúde, livros da área de gastronomia, livros de esportes, né? Há livros de budismo, né? Aqui, por exemplo, na Gaia, há livros fantásticos do Dalai Lama. Há outro selo, né? É a Gaudí, né? Editorial. A Gaudí, ela se concentra basicamente na publicação de livros voltados para a primeira infância. Então, vocês forem olhar o catálogo da Gaudí, vocês vão se deparar com livros brinquedo, muitos livros, né, sem texto, né? E a Gaudí tem sido uma pequena joia, assim, né, que eu vejo nas livrarias quando eu tenho a oportunidade de ir, que sempre vejo o livro da Gaudí assim bem exposto, está tendo um retorno assim muito, muito significativo, né. Há também uma escolha muito bem feita dos títulos, né, da Gaudí, né, no sentido de pensar o que é bom para a criança, né, qual é o tipo de livro que o pai e a mãe vão ler com gosto com a criança, né? É até uma coisa interessante que essa semana saiu, né, que o programa do Itaú vai mudar o nome de Leia para uma Criança para Leia com uma Criança, né? Isso é tudo a ver, né, essa mudança, né? Porque de fato, né, quando você lê tá com uma criança, você não lê para ela, tá ali com o livro, você tá com o livro aberto com ela, ela tá lendo junto com você, né? Ela tá, mesmo que ela ainda não saiba, né, ler, né, identificar, né, as letras, né, ela está ali fazendo de alguma forma a leitura do livro, né, que vai ajudar a leitura do mundo mais para frente, né. O bacana de trabalhar com isso e a responsabilidade de trabalhar com isso é isso, que você está lidando com algo que é mais do que um produto, é algo que é um instrumento que vai oxigenar a mente para a pessoa mais para frente agir sobre esse mundo. Por isso que eu entendo que é uma responsabilidade muito grande, né, você publicar um livro, né? E a outra editora, que é a editora Nova Aguilar, que é um selo bastante tradicional, né, da literatura brasileira, e que foi criado na ainda, né, muito tempo em espanhol, né, o senhor José Aguilar. Recentemente a Global adquiriu, acho que foi em 2012, se não me engano, que 2013, 2012, agora não me recordo ao certo, a Global adquiriu, né, a Nova Aguilar, que é a editora que publica chamadas obras completas, né? Então também é um desafio muito grande, né, porque você publicar um Machado de Assis, obra completa, como já foi feito agora pela Global, nessa nova fase da Nova Aguilar, realmente é jogo duro, né? É um desafio muito, muito grande. Então já tem no catálogo da Nova Aguilar, já tem Machado de Assis, obra completa, já tem Shakespeare, né, com tradução da Bárbara
Bárbara Heliodora, Dom Quixote, já tem, enfim, já tem Manuel Bandeira, Poesia Completa e Prosa Seleta, Manuel Bandeira. Agora acabou de chegar o Edgar Allan Poe, né, também, que é outra pérola, né, da nossa literatura. Então, a Nova Aguilar, ela veio, né, também ela, eu entendo como muito coerente a vinda da Nova Aguilar para o grupo da Global, né? Tem uma sintonia muito grande com o grupo. Boa parte do catálogo, né, é de literatura infanto-juvenil, né? Então, a Global tem muitos livros, né, dedicados às crianças e aos jovens. Então, eu vejo o público da Global bastante para essa faixa etária, né? Até já comentei aqui com divulgadores, né, que eles vão nas escolas, nas secretarias com os catálogos, né? Falei, já comentei uma vez, eu brinquei com um deles, falei, se alguém, né, que vocês atendem falar que nenhum livro interessa, acho que a pessoa tem que pôr uma camisa de força, né? Porque é uma editora que tem o Marcos Rey, que tem o João Carlos Marinho, que tem Marina Colasanti, Cora Coralina, meu Deus do céu, Cora Coralina, né? Eu vejo que a Global ela tem essa força, né, porque ela tem um catálogo muito coerente, né, não tem muito algo assim que destoe, assim, que faz, nossa, mas isso não tem muito a ver com o catálogo da editora, né? Isso é um pensamento também constante da editora, né, de manter essa coerência, né, a coesão, né, do seu catálogo. Uma coisa que ficou bastante consolidada no, nos últimos anos é a necessidade, né, de a Global estar mais perto do seu público, né? Bom, uma editora tem que estar perto do seu público e, no caso da Global, isso tem que ser ainda mais vitaminado pelo fato de uma parte considerável dos seus autores serem autores já falecidos, né? Então, uma necessidade, né, já que nós não temos, né, muitos autores, né, não estão indo nas escolas, não estão falando em programas de entrevistas, né, então o esforço, né, o trabalho para fazer a obra desses autores ser divulgada é um trabalho que eu entendo como muito mais desafiador, como muito mais, né, muito maior, né? É uma onda, né, que você parece que você tem que surfar contra ela, né? Lógico, a Global tem muitos autores vivos, né, mas ainda, né, e isso ajuda muito, né? Agora, por conta dessa característica, né, a editora, então, ela vê como ela vê que ela tem que despender né, um esforço muito grande. Então, há uma grande preocupação, né, nos últimos anos investir principalmente nas redes sociais, né? Então, lógico, primeiro talvez tenha sido, né, o Twitter, depois o Facebook, hoje o Instagram, agora mais recentemente a conversa sobre um maior trabalho no TikTok, né? Isso é algo que é muito necessário, porque uma editora como a Global, ela tem essa necessidade de conversar com o seu público, né? De chegar nele, né? No meio de um monte, né, de editoras, né? O mercado editorial brasileiro, né, ele tem editoras grandes, editoras médias, editoras pequenas, cada uma ali fazendo o seu trabalho, né, cada uma, né, buscando o seu espaço, né, e a Global vem com êxito, né, se consolidando, né, e fazendo cada vez mais, né. Se vocês forem nas livrarias, vocês vão notar nos últimos tempos que a presença dos livros da Global ela aumentou nos últimos tempos nas livrarias, né? Isso também é uma nova, digamos que a editora está vivendo essa nova fase que eu acho muito muito saudável. Eu vejo assim, né, as dificuldades de se trabalhar com, né, de se trabalhar com o livro no Brasil é você fazer chegar, né, o livro numa população que ainda sofre com um índice de analfabetismo muito grande, né? E isso, de fato, é algo que, né, os governos seguidos vêm trabalhando, cada um a seu modo, alguns com maior intensidade, outros menos. Agora, isso, de fato, é um gargalo, né? É uma dificuldade grande, né? Porque se nós formos pensar a letra fria, o livro, por exemplo, para você, né, vou mudar um pouco o foco, para você vestir uma calça, você precisa do quê? Você precisa ter o dinheiro e comprar a calça. Para você comer um salgado, você precisa ter o dinheiro e comprar o salgado.
O livro ele tem, além da questão financeira, né, que também é muito grave no nosso país, tem a questão da habilidade da leitura, né? Então, digamos que o público que consome livro é um público bastante reduzido, né? O mercado consumidor de livro é um mercado que é bastante reduzido, né? E é em virtude de nós sermos um país ainda em desenvolvimento, né? Essa é uma das razões que existem programas de compra governamental, porque as pessoas elas não têm, né, não têm condições financeiras de, às vezes, né, de adquirir o livro. Então, nada mais justo do que o governo, tanto o governo federal, estadual, quanto os municipais, estabelecerem programas de compra de livro, seja a compra de livro voltada para o aluno, seja a compra de livro para as bibliotecas, né? Mas essa é uma necessidade, né? Então, as delícias de trabalhar com o livro no Brasil é que, assim, eu acho que a literatura brasileira, eu vejo ela como de grande qualidade, em função da língua portuguesa, né, ser, né, não ser, digamos, não ter, né, um espraiamento no mundo, né, ela não é reconhecida internacionalmente, né, se a gente for pensar, né, ela é pouco traduzida fora do país, né, há um incentivo, né, por parte da Biblioteca Nacional por promover a tradução de escritores brasileiros lá fora, né. Mas ainda não há, digamos, um interesse, né? Fica-se, às vezes as pessoas ficam pensando, né? Quando que isso vai acontecer, né? Quando que o Brasil vai ter um prêmio Nobel da literatura, né? Isso eu acho que é uma questão também, quando o Brasil vai ter um prêmio Nobel, eu acho que é uma questão menor, né? Porque o que importa, primeiramente, é que os livros, né, cheguem para a nossa população e que a nossa população tem a condição de comprar livros, né, de adquirir, tem a condição de ler o livro e a partir do livro ler o mundo e encontrar o seu lugar no mundo, né? Acho que isso mais importante do que prêmio Nobel é a nossa população brasileira ter condições, né, ter asseguradas as condições, ter o direito à literatura, né, como já diria o texto do professor Antônio Cândido. Agora, assim, né, a editora esse ano de 2022, ela tem programado uma edição comemorativa, que está agora no forno mesmo, vai entrar em gráfica, né, do livro O Povo Brasileiro, né, do antropólogo, escritor, educador, né, e político Darcy Ribeiro, né, que todos conhecem, né. O Darcy Ribeiro tem a obra dele publicada aqui, com exclusividade pela Global atualmente. E nesse ano, o Darcy Ribeiro, ele completaria em 26 de outubro 100 anos. Então, esse ano é o centenário do Darcy e está nesse momento em gráfico uma edição comemorativa, né, alusiva ao centenário, né, do Darcy, uma edição do Povo Brasileiro, que é um livro fantástico. Quem não leu ainda, eu recomendo muito, porque é um livro fundamental, para se compreender, né, a gênese, né, e as contradições da nossa formação histórica. Esse ano também, acho que a gente vai conseguir também publicar uma edição do Macunaíma, né, esse ano agora que estão, né, se completaram 100 anos também da Semana de Arte Moderna. A Global vai publicar uma edição do Macunaíma, com um estabelecimento de texto da professora Telê Ancona Lopes e da Tatiana Longo Figueiredo, né, que são do IEB, né, que é o Instituto de Estudos Brasileiros da USP, que é o instituto que atualmente, né, tem o acervo do Mário de Andrade. Então vai ser uma edição assim bem recheada. Recomendo que vocês guardem isso na mente para quando sair esse ano. Tem também a perspectiva de sair um livro novo do Inácio Loyola Brandão, novo romance dele, que ele ainda está definindo qual é o título, mas certamente vai sair esse ano. Ele está muito entusiasmado, e nós também. Que eu me recorde agora para esse ano de novidades assim explosivas seriam essas. Eu queria só, né, agradecer a oportunidade de falar um pouco sobre o catálogo da Global.
convidar todos a entrar, né, no site da Global, né, www.globaleditora.com.br. Lá vocês vão ter, né, vão poder conhecer todo o catálogo, né, tem todos os catálogos de todas as editoras, né, não só da Global, mas da Gaia, da Gaudí, também tem acesso ali aos livros do Nova Aguilar. E atentarem sempre que para a importância da gente ler a literatura brasileira, não por uma questão nacionalista, né, mas porque eu acho que a gente está muito atentos ao que vem de fora, né, como se fosse algo sempre algo diferenciado, algo superior. E é interessante a gente olhar para a nossa aldeia brasileira, né? Tem grandes escritores, tem grandes ilustradores. Eu sempre acho incrível, né? Vocês reparem, né, nos livros infantis e juvenis da Global, tem ilustrações fantásticas. Os ilustradores e ilustradoras brasileiros são de primeiro nível, assim, né? Isso é uma coisa assim que tem que ser sempre lembrado, né? Nosso time de artistas, né, de ilustradores aqui no nosso país, ele, quando ele vai para fora, ele é sucesso assim total, né? Então olhem com carinho para o que é produzido aqui na vizinhança, né, não só lá fora. A minha indicação aqui dos livros da Global é o Manoelzão e Miguelin, do João Guimarães Rosa. Quando eu entrei aqui, algum tempo atrás, eu tive um projeto que eu li todos os livros do Guimarães já lançado aqui pela casa. E esse aqui foi o que mais me pegou, apesar de eu ter lido o Sagarana, Primeiras Histórias. Esse aqui foi o que eu mais gostei, porque eu realmente me apeguei muito aos personagens. Ele conta um pouco sobre a vida do Manoelzão e do Miguelin, esses dois homens em fases completamente diferentes da vida. E aí eu acabei gostando muito, me emocionando com a narrativa e eu fiquei assim completamente imersa mesmo nas situações e na vida dessas pessoas que estão tão diferentes de mim. Indicar aqui da Global é até um pouco difícil, né? São tantos autores, mas vou escolher um por motivos especiais. Esse ano o autor faz 100 anos e a gente também vai fazer uma edição especial por causa disso, que é do povo brasileiro. Ainda não está pronta, mas tudo do autor, acho que vale recomendar, mas se for para colocar um só, colocar O Povo Brasileiro, a obra máxima desse autor, que custou para ele finalizar, né? Ele fugiu do hospital, ficou recluso na casa de praia para terminar de escrever esse livro. Então, assim, acho que o esforço do autor vale muito a leitura, e é uma leitura do Brasil, para você entender todo o nosso processo de formação histórico. Acho que O Povo Brasileiro, com certeza, é uma das leituras fundamentais para se entender o Brasil. Então, minha recomendação, ainda mais para esse ano, então acho que com certeza vai O Povo Brasileiro.